Salve, turma! Bora pescar? Pessoal, olha hoje as companhias que nós temos aqui, ó. O Binho Pedra Preciosa, parceiro que tá sempre pescando com nós aí no canal. Faltou o Marcinho, né? Mas na próxima, quem sabe, ele tá com nós aí. Hoje nós estamos aqui com o Juninho, de Tupã, São Paulo. E o nosso parceiro, o Wellington, canal Vídeo de Interior, hein, pessoal? É isso aí, turma. Vamos fazer aquela pescadinha hoje, ver se sai alguma coisa aí. Vamos tá batendo essa lagoa aqui. Pensa na lagoa grande, hein? Essa lagoa aqui faz parte de Tarumã, São Paulo. É isso aí. Vamos que vamos, hein? Se tiver captura, nós vai estar mostrando pra vocês aí, turma. Valeu! Isso aí, turma. Já estamos embarcados aqui. E vamos passar pro lado de lá, porque aqui tá ventando, ó. Não vai dar pra pescar. Aí vamos pro lado de lá ver se nós faz aquela captura marota, hein? Pra vocês estar vendo aí. Beleza? Aí, turma, vou mostrar pra vocês um macaco humano aí, ó. Olha ali em cima da árvore aí, ó.
Esse vídeo é foda.